Governo de Rússia reunião Conselho Ministro nebe halau ia quarta semana ne aprova projeto proposta lei ida nebe apresenta Rússia Ministério Ensino Superior Ciência e Cultura alteração da huluk ba lei número sanulu resin hat bara rihun rua walu loron ronulu resin sia fulang outubro nebe hanaran lei base educação. Ministro Presidência e Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães Sateten, objetivo Rusileine at organiza dia Cliutan Escola Universidade Sira e Timor-Leste. Dahulu Conselho Ministro hoje na aprova projeto proposta lei, nebe apresenta Rusi Ministro de Ensino Superior, Ciência e Cultura, nebe mos nuda alteração ba dahulu ba lei 14, número San Rosen Hat, bar 2008, loron 29 fulan outubro, lei base educação. Então, ninguém, o objetivo é que tu organizes dia clutal e tenham ensino superior. E tenham organização para a Universidade de Sira no sistema de ensino superior. Ninguém. Proposta lei ne la tuir conjunta alteração e da nebe necessária hodi adequa legislação base Sira e a setor educacional na Saunian ba exigência no desafio atual. Celina Lopes, Agustino da Costa, ZMN.